Olá, meu nome é Cristiano Russo e esse é o especial de Gonzaga a Dominguinhos, os grandes mestres da sanfona. Eu decidi falar de Gonzaga a Dominguinhos, passando por diversos outros músicos muito importantes no caminho, porque esses dois realmente marcaram a história da música regional. Luiz Gonzaga, o Rei do Baião, nascido em 13 de dezembro de 1912, foi o responsável por difundir o instrumento, a sanfona, e o ritmo nordestino, principalmente aqui no sudeste do país. Com a famosa música Asa Branca, de 47, foi que ele ganhou as rádios, ganhou os palcos. Então vou tentar estar contando um pouquinho de cada autor e mostrar um pouquinho de cada música deles aqui para vocês. Espero que gostem. Thank you.
Agora de Sivuca, que é o maestro dos maestros. Sivuca nasceu em 26 de maio de 1930. Ele era maestro, arranjador, compositor, orquestrador. Sivuca é responsável por diversos ritmos na sua carreira. Ele gravou muitos choros, frevos, marchas, valsas, músicas clássicas, forrós, baiões. Então ele é muito eclético. Seu primeiro álbum foi gravado em 1951. Logo depois disso, ele já ingressou numa carreira internacional. Tanto que em 62 ele recebeu um prêmio pela imprensa de Paris como melhor instrumentista do ano. Então Sivuca realmente é brilhante, ele vai continuar sendo brilhante sempre. E eu vou tentar agora executar duas músicas dele, feitas com muito carinho. São músicas bem complexas, que tudo que ele fazia era bem complexo, mas eu vou tentar fazer aqui para vocês de uma forma um pouco mais simplificada. Thank you.
Agora a gente fala um pouquinho do grande Hermeto Pascoal. Hermeto Pascoal é um multi-instrumentista com uma carreira internacional. Ele é reconhecido mundialmente pela sua virtuosidade, suas composições brilhantes. Ele iniciou sua carreira em 1950 em Recife, inclusive com a ajuda do Sivuca, que o que ajudou foi abrindo as portas para ele de diversas formas. Em 76 ele ganhou projeção internacional com seu álbum A Música Livre de Hermeto Pascoal. E a partir daí a sua carreira deslanchou, ele fez turnê no mundo todo. Então vou tentar tocar aqui também composições dele. Espero que gostem. Thank you.
Falar um pouquinho agora do grande Mestre Camarão. O Mestre Camarão nasceu em Pernambuco em 1940. Com apenas 20 anos de idade, ele já ingressou na Rádio Difusora de Caruaru, onde já tinha passado diversos outros nomes, em Sivuca e Bento Pascoal. Ele recebeu muita influência de Luiz Gonzaga, tanto que o Gonzaga o ajudou no seu primeiro disco. Em 68, ele montou a primeira banda de forró do Brasil, chamada Banda do Camarão. E vocês terem noção da importância dele, em 2003 ele recebeu o título de Patrimônio Vivo de Pernambuco. Eu vou tentar também tocar duas músicas dele que eu gosto bastante, são músicas que eu admiro muito e espero que gostem também. Thank you.
Do grande Oswaldinho do acordeon. Oswaldinho nasceu em 1954, filho do grande Pedro Sertanejo, que foi o precursor das casas de forró em São Paulo, né? Então já nasceu no meio da música, tanto que aos 8 anos de idade ele gravou seu primeiro disco. Aos 13 anos ele já acompanhava os pais nos shows e já era um músico extremamente virtuoso. Em 76, Oswaldinho decidiu que ele tinha que evoluir ainda, né? Então ele decidiu estudar mais a fundo o instrumento e aí ele foi parar no Conservatório Dante Milão, onde ele se aprimorou aí, foi muito mais a fundo mesmo, e aí ele voltou com uma bagagem brilhante. Mas como ele mesmo diz, foi com Dominguinhos que ele tomou contato com a música nordestina urbanizada e com a música internacional de qualidade, de alto nível. Vou tentar executar também duas músicas dele que eu gosto bastante, espero que gostem. Thank you.
Chegamos ao grande mestre Dominguinhos. Dominguinhos nasceu em 12 de fevereiro de 42. Em 48, ele conheceu Luiz Gonzaga, e o Neném do Acordeon, como era conhecido, foi com o pai para o Rio de Janeiro em busca de Luiz Gonzaga. Chegando lá, Gonzaga o recebeu muito bem, inclusive o presenteou com uma sanfona de 80 baixos. Daí em diante, Dominguinhos começou, na época Neném do Acordeon, né? Começou a acompanhar o Gonzaga em tudo, em todos os shows, começou a participar da sua banda, o Gonzaga o apadrinhou praticamente, mas foi em 57 que o Neném do Acordeon recebeu o nome de Dominguinhos, dado pelo próprio Luiz Gonzaga em homenagem ao seu amigo Domingos Ambrósio. De lá pra cá, Dominguinhos teve uma carreira brilhante, né? Centenas e centenas de composições, então tem uma história musical maravilhosa, uma carreira incrível. E o Dominguinhos, ao meu ver, ele é um
é o mestre dos mestres. E Minguinhos inspirou e ainda inspira muita gente. Para mim é uma grande inspiração. Eu vou tocar aqui algumas músicas dele também. Espero que gostem. Mm-hmm.